Cortar carboidratos. Quinto erro. Cortar carboidratos. Quem aí já cortou carboidrato totalmente da dieta, achando que ia emagrecer? Horrores. E sim, no primeiro momento emagrece. Sabe por quê? Cada molécula de carboidrato carrega duas moléculas de água. Então, se você corta o carboidrato, você perde líquido também. Certo? Só que a hora que você volta a consumir carboidrato, você incha e você ganha peso rápido. Então, sim, gente, existe técnicas low carb incríveis de emagrecimento onde você consome carboidrato em menos quantidade. Existe algumas dietas como a dieta cetogênica em que você corta totalmente carboidrato, mas é uma dieta baseada em gordura. Só que você não. Você quer manter a mesma alimentação só cortar o carboidrato? Vou tirar o arroz do meu almoço, vou tirar o pão da minha manhã, vou tirar a fruta, à tarde vou comer um castanho, à noite vou comer alface e carne. No primeiro momento você perde peso, só que daqui a pouco começa a despertar compulsão, daqui a pouco você começa a sentir fadigada, daqui a pouco você tem alteração do seu sono, e aí você começa, seu cérebro começa a mandar em você. O seu inconsciente, ele é capaz de mandar nas suas atitudes, sabia disso? Pois é. Aí o seu cérebro começa a pedir carboidrato. Doce, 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 comida, massa, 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 doce, pão, pão. E você não resiste, sabe por quê? Porque é o seu inconsciente mandando nas suas atitudes, você não tem controle sobre isso. E aí você vai comer compulsivamente. Então, cortar carboidrato totalmente por conta própria, da forma errada, é um verdadeiro tiro no pé. Primeiro, tá aliado? Pergunta, tá aliado a uma mudança de mentalidade? Não. Porque se você corta totalmente o carboidrato por conta própria, é porque você não sabe nada sobre alimentação, fisiologia humana, sobre nutrição. E você não sabe o impacto que isso vai ter na sua saúde. E sabe o grande problema? Se você corta carboidrato sem ter uma técnica envolvida nisso, com o passar do tempo, a sua tireoide para de diminui o funcionamento também. Porque para a tireoide funcionar, ela precisa de carboidrato, gente. Para você queimar gordura, dependendo, você precisa de um consumo de carboidrato. Carboidratos complexos, né? Carboidratos bons, carboidratos ricos, que vão ter uma digestão mais lenta, que vão te dar saciedade, que vão ser aliados do seu processo de emagrecimento. Não estou falando para comer qualquer porcaria, né, gente? Não estou falando para você comer farinha branca, não estou falando para você comer arroz branco, massa, pão, nada disso. São carboidratos de qualidade. E eu te pergunto. A retirada do carboidrato vai tratar a sua base hormonal metabólica? No primeiro momento ajuda sim, na resistência insulínica. No primeiro momento ajuda sim, né? Controlar níveis de glicose, colesterol. Mas a hora que vinha a compulsão, você vai comer tanto carboidrato que vai ser uma explosão, vai nem ser pico de insulina, vai ser explosão de insulina e aí você ganha um peso muito rápido. Eu vou fazer uma pergunta aqui para você agora. Você faz uma dieta durante a semana? No final de semana que você sai da dieta, come um pouco mais de carboidrato, você ganha na balança 2, 3 quilos, assim, rapidinho. Então fica esperta, porque você está fazendo dieta errada.